Quero deixar meus cumprimentos a todas as senhoras e todos os senhores presentes nessa sessão. Nossos agradecimentos àqueles que nos acompanham através do rádio, da internet. Também aqui a todos os vereadores presentes nessa sessão. Quero já iniciar os trabalhos deixando os cumprimentos à comunidade do Maracaju dos Gaúchos pela passagem da sua padroeira e da sim, dos seus festejos da Nossa Senhora do Caravaggio. Eu não estive presente em virtude de questões familiares, mas quero deixar meu cumprimento à comunidade do Maracaju dos Gaúchos pela essa passagem daquela comunidade. Mais uma vez aqui, rapidamente, falando a todos os presentes, aqueles que querem, apesar que já estou há 6 para 7 anos na função de vereador, e eu ainda não vi nenhum cidadão, se eu tiver engano, algum vereador aqui me corrige, que veio até essa casa para verificar as contas do Poder Executivo, que é disponível anualmente para que o cidadão ou instituição e assim os afins venham fazer a devida análise técnica ou política das contas do município. Digo isso porque eu falei o mês passado e volto a repetir de que está disponível nessa casa até o dia 13 de junho agora, nos horários de expediente das 8 às 12, das 14 às 16, as contas do Executivo referente ao ano de 2014. Volto a repetir, estou aqui há 6 para 7 anos, não vi nenhum cidadão vir aqui nessa casa, ou a OAB, que é a Ordem dos Advogados, que deveria também fazer o devido auxílio ao cidadão, e assim as instituições educacionais, como a Unipar, que tem o curso de Direito, curso de Administração, e os outros afins, para que venha também fazer essa análise das contas do Executivo. Mas se tiver alguém interessado em examinar as contas, até o dia 13 de junho está disponível nessa casa as contas do Poder Executivo Municipal. Também informo aqueles que não o fizeram, a questão do refinanciamento das dívidas dos tributos municipais foi prorrogado até o dia 30 de junho o REFIG, o refinanciamento das dívidas, tanto aquelas com vencimentos antes de 5 anos, como aquelas de dívida ativa, que já está em cobrança judicial. Então aproveite mais esse prazo de 30 dias para quitar os seus débitos e estar isento aí devido à lei aprovada por essa casa, dos juros e multas e etc. Também aqui já passar a informação, acho que tem pessoas aguardando, saiu já o extrato de contrato de prestação de serviço, de número 58, que contrata a Fundação de Apoio ao Desenvolvimento da Universidade Estadual do Centro-Oeste, a FAU, para o concurso público do Executivo Municipal. Então, a partir da contratação da equipe montada, acredito eu, entre 15 a 20 dias, deve sair o edital do concurso público do nosso município, onde estará sendo disponível 57 vagas para cadastro de reserva e outros que serão chamados ativamente. Então, fique aí essa informação que já foi contratada a empresa para o nosso concurso público que estamos aguardando. Também o município já contratou a empresa de consultoria e projetos educacionais para apoio formal e institucional especializada na consultoria e assessoria para a restauração do plano de carreira do nosso magistério, dos professores que estão aguardando. Então eu acredito que agora com essa contratação vai avançar, vai ser mais rápido a questão do plano de cargos e salários dos servidores da educação que estão aguardando, não de agora, 10, 15 anos, e aqui nós temos uma professora, diretora, sabe do que eu estou dizendo, da necessidade que os professores municipais estão aguardando esse plano. Também informar que nós tivemos, junto com o vereador Beto, na última reunião do Conselho de Desenvolvimento Rural, eu não vou entrar no assunto, presidente, para deixar para Vossa Excelência fazer o relato, até porque é do meio rural e possa estar aí trazendo as informações. E muitas informações vão também de encontro àquelas cobranças
que é feita por esse plenário, pelos senhores vereadores, como também pelo cidadão, principalmente na questão das estradas rurais. Então, fique aí a informação que nós participamos e o vereador Beto vai estar aí levando o devido conhecimento de todos. Tivemos na audiência pública, e aqui eu quero entrar um pouco mais nesse assunto que nós trouxemos para essa sessão. Na última quarta-feira, o município fez a sua prestação de contas do primeiro quadrimestre, de janeiro a abril. Aquilo que arrecadou de recursos é aquilo que foi gasto em cada secretaria. E especialmente também após o Executivo, a Secretaria de Saúde fez o seu relato específico da sua atribuição. E como novidade ou implantação, espero que seja todo ano a partir desse como exemplo, para que os próximos executivos o façam, a Festa das Nações teve a sua prestação de contas numa audiência pública e bem apresentada pelo secretário de Turismo, onde passou todos os gastos feitos na Festa das Nações, os recursos arrecadados e as ações que foram feitas naquele local para receber os festejos da Festa das Nações. É muito extenso. As três audiências, começamos 7h30, saímos daqui 11h15, 11h20, 11h30 da noite. Mais uma vez, uma baixa participação do cidadão. Alguns cargos comissionados, digo alguns, porque não tinha 30% dos cargos comissionados. Acho que nós temos que voltar a fazer como fazia a administração anterior do ex-prefeito. Lista de chamada e assinatura de presença. Para que o servidor, também comissionado, venha conhecer a realidade de onde ele está trabalhando. De cada secretaria. Certo? Então eu faço esse relato e já entro na minha indicação que eu apresentei essa noite. Eu acho que deve ser uma das primeiras indicações que se apresenta para a própria Câmara Municipal, vereador Sandro. É onde eu peço de que o senhor presidente, que tem a atribuição do orçamento da Câmara, do qual faço parte da mesa diretiva e já dialogamos e já está em processo, me parece, inicial, para que a Câmara também licite uma empresa já na área de filmagem para fazer a transmissão também das audiências públicas, tanto das leis orçamentárias quanto da prestação de contas do Executivo e do Legislativo, como é hoje feita pela Câmara Municipal, as sessões ordinária, extraordinária e as sessões solene. Então nós esperamos, senhor presidente, que Vossa Senhoria acate essa nossa indicação. Acredito que uma indicação coletiva de todos aqui gostariam de ter essa ferramenta. Por que digo isso? Porque ela vai ficar disponível no site da Câmara. Se você não pôde acompanhar a audiência pública que aconteceu ontem à noite, você entra durante o dia ou durante o final de semana e você pode assistir novamente à audiência pública. Então é uma ferramenta importantíssima que eu acho que vai dentro do encontro daquela meta que nós tivemos no ano passado das sessões da Câmara serem transmitidas também por áudio e vídeo. Eu tenho certeza que essa ação que nós fizemos, como bem falou o vereador Sandro, está sendo usada não só pela questão da transparência, a questão daqueles que não vieram no plenário, mas também individualmente nós, vereadores, na divulgação do seu trabalho individual. É uma grande ferramenta para você poder relatar ao seu eleitor, ao seu município, aquilo que você trouxe de trabalho, aquilo que você apresentou de trabalho, aquilo que você defendeu dentro das cobranças que se fazem necessárias. E aí também paga um arquivo, uma consulta educacional, paga uma consulta daqueles que pretendem ser candidatos a vereadores e ter um pouco de noção daquilo que é debatido numa sessão, aquilo que é apresentado numa sessão. Então eu acho que nós conseguimos implantar a transmissão também por áudio e vídeo das audiências públicas, vem a contribuir com esse processo de transparência e o compromisso que tem nós, vereadores, de estarmos trazendo cada vez mais perto da população as ações do Poder Executivo e Legislativo. Eu queria entrar aqui numas planilhas de valores, gastos e orçados pelo Executivo. Vou tentar fazer
do pequeno expediente devido ao horário. Almir, tem mais um minuto, suas conclusões finais. Agradeço. Mas finalizo, então, esse espaço, falando da indicação onde nós apresentamos, para que audiências públicas sejam também transmitidas por áudio e vídeo por esse Poder Legislativo. E a outra indicação, como já relatei em sessões anteriores, senhores vereadores, nós pedimos aí ao Executivo Municipal a análise de uma denominação de rua ou outros afins para o senhor Benoni Luiz Borges, uma família tradicional do nosso município, onde eu já relatei aqui a biografia dele, da sua família, da sua trajetória. Não vou entrar mais uma vez para não desgastar, e também o tempo já não é mais o suficiente, e nós voltamos nas explicações pessoais. Seria isso, senhor presidente. Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer número 010 de 2015. Pauta. Projeto de Lei número 008 de 2015. Ementa altera o anexo 1º da Lei Municipal número 1653/2009, aumentando a carga horária do cargo de telefonista, bem como os seus vencimentos. A Comissão de Finanças e Orçamento da Câmara Municipal de Guaíra, Estado do Paraná, reunida com a finalidade de proceder aos estudos e devida apreciação da matéria constante da pauta, vem pelo presente, na forma regimental, opinar pela aprovação do projeto de lei número 008 de 2015, acima descrito, de iniciativa do Executivo Municipal, sala de reuniões da Câmara Municipal de Guaíra, em 27 de maio de 2015. Presidente da comissão, Tereza Camila dos Santos, relator Almir Bueno e secretário Rossano França Triques. Nesse momento eu registro a presença da vereadora Miriam Teleste no plenário. Em discussão, os pareceres 011/2015 da Comissão de Legislação, Justiça e Redação e também do parecer 010/2015 de Finanças e Orçamento. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Almir Bueno. Peço a permissão do plenário para que possa fazer o meu relato do local da vice-presidência. Só como presidente da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, para poder colaborar com a devida informação, relatar de que na análise que eu fiz, particularmente também no encaminhamento desse anexo, nós estamos vendo que nós estamos aumentando então a carga horária do telefonista de 30 para 36 e seus vencimentos. Vencimentos passará a R$ 1.494,16. Em virtude disso, nós temos já aprovado o ano passado a lei da criação de dois cargos, recepcionista e o assistente administrativo. Logicamente de que o cargo de telefonista ele já vem contemplando desde 2010 os acréscimos e as correções que fizeram necessário da folha de pagamento. Mas o salário do recepcionista quanto do assistente administrativo, ele vai ficar muito defasado em relação ao salário do telefonista. Então, o telefonista vai ficar com 36 horas, R$ 1.494,00. E o recepcionista, 40 horas, R$ 1.185,00. Bem como o assistente administrativo, 40 horas, R$ 1.282,00. E ambos os casos, os requisitos, tanto do telefonista, recepcionista e assistente administrativo, é de segundo grau. Então, o que eu quero relatar com isso? Que futuramente, acho que no segundo semestre, depois do concurso, nós teremos que adequar também a questão do recepcionista e do assistente administrativo numa análise que possa ser feita com a contabilidade dessa casa e o poder da vossa excelência na presidência, para requisitar também uma análise para a gente readequar esses dois cargos nos seus vencimentos, em virtude dessa situação de 36 para 40 e 40 horas, vai ficar desproporcional. Então é só isso aí para relatar daquilo que nós analisamos desse projeto. Ok, continua em discussão. Encerrada a discussão, coloco mesmo em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade. Projeto de Lei número 008 de 2015. Ementa. Altera o anexo 1º da Lei Municipal número 1653/2009.
aumentando a carga horária dos cargos de telefonistas, bem como seus vencimentos. Autor, vereador Valberto Paixão da Silva, presidente. Em discussão, o projeto de lei 008/2015. Não havendo discussão, coloco mesmo em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade. Nós retornamos para finalizar o trabalho que nós iniciamos no primeiro expediente. Então, dentro daquilo que nós estávamos falando da prestação de contas da audiência pública, primeiro relatar que a Câmara Municipal, se me permite o presidente dessa casa, nós tivemos uma arrecadação no primeiro quadrimestre de R$1.071.000 por esse poder, Rogério. Tivemos a despesa de R$861.895, ou seja, nós temos um saldo orçamentário de R$209.000 já nessa casa legislativa, das economias, daquilo que está sendo executado do orçamento. Só para deixar essa informação de como está as finanças do Poder Legislativo, me permitindo assim o senhor presidente na função de vice-presidente. Quanto ao Executivo Municipal, arrecadou no primeiro quadrimestre R$ 24.449,00 e teve de despesa, daquilo que está no, na RDO e no orçamento do município aprovado e investimentos, R$ 24.283.000,00, tendo então um superávit de R$ 165.578,00. O que apresenta, assim, na primeira análise, esse número? Que o município está com um orçamento enxuto, extremamente dentro daquilo que preconiza a lei. Lógico que nós gostaríamos de ter um superávit maior. Para ter um superávit maior, você precisa arrecadar mais ou cortar as despesas. E é assim que o governo federal está fazendo com o corte de despesas. Não consegue aumentar mais, não acha proveniente, apesar do pacote fiscal que estará ao o aumento de alguns impostos, tributos e demais, ele está cortando quase 60 bilhões de reais do seu orçamento, que passa de 2 trilhões de reais. O que eu quero dizer com isso? É prejudicial? Lógico que é prejudicial. Tudo que você corta de despesa, se você tem a sua família e você tem um orçamento X, e você tinha planejado com a sua família várias situações e você tem que cortar, logicamente, com o teu filho, a tua esposa ou você mesmo, não vai ficar contento. Mas é melhor, de repente, cortar as despesas do que aumentar os impostos, os tributos e afins. Então, o nosso município está dentro dessa possibilidade aí que foi falado. E aí eu entro dentro, rapidamente, de algumas situações aqui. Eu acho que eu vou deixar para a próxima sessão, que eu quero fazer um posicionamento um pouco mais político também. Eu não quero fazer uma questão técnica, mas na próxima sessão eu separei algumas planilhas aqui que nós vamos estar debatendo, da questão dos gastos da saúde, quanto foi gasto pelas secretarias municipais. Só uma planilha que eu não vou deixar passar em branco, que eu quero passar para os senhores. Primeiro, da questão dos precatórios. O que é precatório? São as dívidas trabalhistas já julgadas e condenadas no nosso município. Dívidas trabalhistas de 5, 10, 15, 20 anos, que foram agora, já de 2, 4 e 5 anos para cá, sendo estouradas. O município entra com recurso, chega um momento que não tem, cabe mais recurso, tem que ser pago. Ou paga dentro do parcelamento que se faz, ou aquilo que é de contrapartida do governo federal e estadual é bloqueado, os retornos dos impostos. Foram quase R$ 600.000 pagos no primeiro quadrimestre. E nós temos mais R$1.400.000, R$1.200.000 para ser pago até 30 de dezembro. Ou seja, 2 milhões das nossas fontes livres serão para pagamento de tributos na área do servidor, que tem direito, se ele foi julgado e assim a lei trabalhista lhe deu o direito, tem que ser pago. Mas são quase 2 milhões esse ano que terá que ser pago de questões trabalhistas dos servidores pelo seu direito. Veja bem aonde nós estamos chegando na questão do orçamento. E aí, na planilha que eu gostaria de passar para os senhores, é a planilha dos gastos com o pessoal. Certo? O nosso índice de gasto está em 50,22%. Acredito que os senhores vereadores têm conhecimento da margem mínima, média e máxima que pode ser atingir. A máxima é de 51,3%. Nós estamos com 50,22%.
Ou seja, 1% de ter as contas no sentido de repasse bloqueados se não se adequar ao índice de pessoal. Digo isso para que lembrar a todos aqui, coisa que o vereador tem mais um minuto, só são conclusões finais. Já fez exoneração de cargos comissionados, nós temos 4 a 5 secretarias sem secretário, algumas sem diretores, e assim outras situações que foram cortadas do Executivo Municipal para dar um exemplo daquilo que ia ser feito. Isso tudo é fruto do quê? De administrações anteriores que não trabalharam a questão administrativa, na questão de quadro de pessoais, do aumento da receita, do corte de despesas. E os senhores lembram que em 2013 nós aprovamos 2 leis nessa casa, de restos a pagar que não estava contabilizado. Lembram 2 leis que nós aprovamos aqui, que dá quase 1.300.000, 1.500.000 de restos a pagar da administração passada que não estava incluído nos restos a pagar da contabilidade. Lógico que o prefeito está assumindo as responsabilidades, lá vai responder provavelmente na justiça. Digo isso e finalizo dizendo que os tempos não são bons e cabe a cada um de nós, vereadores, trabalharmos a vinda de recursos por ele.